Então, pessoal, vamos aqui começar aqui sobre o ciclo automático de enroscamento. Vai ser o último ciclo que a gente vai estar vendo na nossa jornada aqui sobre comando numérico computadorizado. Tá? É um ciclo que vamos dizer assim, aqui tem muitos detalhes para a gente estar conversando. Tá? Ele exige alguns parâmetros, algumas programações de parâmetros, que dos que a gente viu até agora, eu acredito que seja que a gente demora um pouco mais para compreender. No entanto, como a gente já vem na jornadazinha já estudando outros ciclos, tá? Então, por outro lado, pode ser que seja mais rápido o aprendizado dele, tá? Então, vamos começar aqui, tá? Então, vamos começar falando aqui de roscas, né? Então, já é um elemento de máquina já conhecido da gente, nós já estudamos na disciplina de elementos de máquinas, tá? Só dar uma relembrada aqui, é um elemento de máquina bastante comum em peças mecânicas, tá? Dentre as funções principais, podemos elencar a fixação, tá? Talvez o mais conhecido deles, que é o que é utilizado em parafusos, tá? Roscas de parafuso, porcas, tá? Então, elementos de fixação desmontáveis, tá? Então, essa é a aplicação mais recorrente, talvez das roscas, tá? Também é utilizada para conexões, tá? Quando a gente está falando de tubulações, tá? Então, também para movimentação, tá? Como exemplo, temos parafusos em rosca sem fim, tá? Então, você pode utilizar para transformar rotações, tá? E rotações em movimentações, tá? Então, você pode estar transformando movimento de rotação em movimento linear, tá? Então, no próprio CNC, a gente tem a utilização desse princípio, tá? Conversão de movimento. E também para torque, apertos, tá? Chega a ser também uma movimentação, né, mas um pouco mais aplicada, a gente pode dizer que para apertos, o próprio caso das moças, tá? Os tornos para prender peças. Tá? Então, esse aqui é o apanhado básico aqui das funções desse elemento de máquina bastante utilizado. Tá? Aqui a gente tem uma visão do procedimento, tá? Tá aqui o eixo, onde está sendo usinado o perfil da rosca. Tá? Antes de continuar, só deixar claro, tá, que a maioria das roscas, se for rosca comum, das mais utilizadas no dia a dia, elas são feitas por outro processo, tá? Então, normalmente por algum processo de laminação, a gente tem a fabricação dessas de roscas, dos parafusos mais comuns. No entanto, para roscas mais específicas, tá? De máquinas que precisam de um tipo de rosca que não é tão comercial, aí sim a gente vai para o processo de fabricação em tornos e torno CNC. Tá? Continuando aqui na definição de rosca, né? Relembrando aqui, revisão, tá? Então vamos falar aqui da ideia dos parâmetros da rosca. Então ó, vendo aqui a imagem, que é um perfil de uma rosca métrica, tá? Então quando eu falo métrica, a gente já lembra do sistema internacional, tá? E está completamente certo para quem relacionou, tá? É uma rosca onde os parâmetros estão em graus e os comprimentos em milímetros. Tá? A gente tem outro tipo de rosca que trabalha radianos ou trabalha com polegadas, tá? Aqui vamos nos limitar a esse tipo de rosca aqui, tá? Então, temos o diâmetro nominal, que é o diâmetro com o qual se utiliza para comprar uma rosca, um parafuso, tá? O maior diâmetro, vai de fora a fora. Temos o ângulo da rosca, que no caso da rosca métrica, esse ângulo é fixado em 60 graus. Temos o passo. Para quem não lembra o que é o passo é o quanto a rosca avança quando eu aplicar um giro de 360 graus.
tá? Ela é a distância entre duas cristas, ou dois vales, ou a distância entre dois dentes, tá? Como é mais comum ser chamado. Outro parâmetro importante para a gente aqui vai ser a altura da rosca, ou do filete, a altura do filete, tá? Então, essa aqui é uma outra característica. E a outra característica é o diâmetro interno, o diâmetro final para a rosca externa, tá? Então, olhando pela imagem aqui, a gente já pode presumir, antes de ver alguma fórmula, tá, para a lógica, que o diâmetro final, ele seria o diâmetro total, o diâmetro nominal, subtraído, tirando uma altura da rosca e mais outra altura da rosca, ou seja, DF seria igual a D menos duas vezes a altura da rosca. A gente vai ver isso aqui um pouquinho mais para frente, mas só adiantando para a lógica. Na nomenclatura da rosca métrica, ela vem com dois números, duas grandezas, tá? Primeiro começa pela letra, o dígito que é a letra M, que indica a rosca métrica, seguida pelo diâmetro, tá? Multiplicado, um xzinho aqui, não é multiplicado, mas é o diâmetro pelo passo, tá? Então o número que vem depois do x é o passo. Tá? Então a rosca métrica é designada pela letra M, seguida do diâmetro, seguido do passo. Tá? Então, como a gente viu, o ciclo, existem outras possibilidades de ciclos para arroscamento. Tá? Não comentei aqui, mas o que a gente vai utilizar é o ciclo automático G76. Tá? Outro ciclo como o G33, se não me engano, ele também serve para fazer roscas, só que ele não é tão automatizado como o G76. Tá? Então, por ser tão automático, ele vai ter um pouquinho mais de parâmetros. Tá? Então, antes de começar o procedimento de enroscamento, como a gente já sabe, é interessante que procedamos o posicionamento da ponta da ferramenta para iniciar a operação. Tá? Então, de uma forma bem simples, ela é posicionada na altura do diâmetro nominal, a uma distância de 3 vezes o valor do passo para o início do processo. Tá? Então, como exemplo aqui, coloquei uma rosca M40 por 1.8, ou seja, uma rosca com um diâmetro de 40 e um passo de 1.8 milímetros. Tá? Então, como se procederia a aproximação da ferramenta, posicionamento da ferramenta para o início do processo? Primeiramente, vamos calcular isso aqui, ó, 3 vezes o passo. Quanto é que é o passo? 1.8. 3 vezes 1,8 teria um 5.4. Então, antes de iniciar o ciclo de enroscamento, posicionaremos com G00, X40, 40 nesse exemplo aqui é o diâmetro nominal, e o Z 5.4, tá? Afastado a uma distância de 3 vezes o passo. Tá? Então essa aqui seria a preliminar aqui do ciclo de enroscamento. Tá? Então vamos aqui o que essa função ela precisa, tá? A gente já vem na mesma lógica de pensamento, coloquei nosso material dessa forma para seguir a mesma linha de raciocínio, tá? Então vamos ter uma visão e depois explicar um pouco melhor o que cada um desses parâmetros significa e como obter cada um deles, tá? Então a função G76, depois que você posicionar a ferramenta, ela precisa de duas linhas, tá? Para efetivamente estar programado o ciclo de enroscamento. Nesse caso, para esse ciclo, a primeira linha ela pode ser omitida. Tá? Então, logo de cara eu já falo isso aí, mas quando a gente quer, se faz necessário um controle maior, a gente coloca essas duas linhas. Tá? O mais comum a gente ver toda a apostila vem com duas linhas. Tá? Então vamos aqui para a primeira linha. Primeira linha, o parâmetro P. Aqui a gente já tem a primeira diferença. Talvez o que tem de mais diferente nesse ciclo seja o parâmetro P. E no P, ele vai englobar três parâmetros. Na verdade, o parâmetro P é a soma de três parâmetros. Tá? Então, você teria
Aqui, dentro do parâmetro P, o parâmetro M, o R e o A. Tá? Será subparâmetros, vamos falar assim. Tá? Não tem lógica isso que eu falei, não, mas vamos entender aqui. Tá? Então, o que quer dizer o M? Tá? São 2 dígitos, tá? Que nos diz o qual o número de repetições que eu quero que seja dado para o último passo. Tá? Então, estou falando, quando já estiver terminando o perfil dos dentes, o último passo, vamos dizer assim, o acabamento seria dado em quantos passos? Tá? Então, aqui eu coloco o valor do número de passos que eu preciso, de repetições. R é o ângulo de saída. Tá? Então, o que viria a ser o ângulo de saída, pessoal? Seria esse ângulo aqui, ó. Tá? É muito comum a gente ter esse tipo de rosca. Quando ele vai saindo aqui, você tem um tipo de angulação. Se a ponta da ferramenta terminar aqui, ela continua aqui, sobe, sem uma cavidadezinha aqui, a gente programa com 0, 0. Tá? Não tem importância nesse caso. Tá? A gente vai utilizar 0, 0 para os nossos exemplos aqui. E o A é o ângulo. Como já foi falado aqui que vamos trabalhar com rosca métrica, o ângulo do perfil da rosca é 60, é fechado. Tá? Então aqui seria 60. Tá? Então, no caso, a gente teríamos aqui normalmente 6 dígitos, 2 para o valor de M, 2 para o valor de R e 2 para o valor do ângulo. Tá? Parâmetro Q. Só lembrando, não tem nenhuma separação entre eles, no caso. Seria 0,1, 0,0, 60. Tá? Contínuo. Tá? Então, parâmetro Q seria a mínima profundidade de corte, como a gente está vendo aqui. Imagine o seguinte, o computador sabe que ele tem que a ponta da ferramenta tem que começar aqui e terminar aqui. Então, ele vai ter que passar e ir arrancando camadas de metal. Dependendo de vários fatores, essa profundidade aqui, o cálculo que o computador vai fazer, de acordo com as melhores condições da máquina, pode ser que um passo fique muito pequeno. Tá? A profundidade fique muito pequena em algum passo. Então, para não correr o risco dessa profundidade ficar muito pequena, a gente programa um valor de quê? Lembrando que é um valor que vai ter que ser multiplicado por 1000, que é esse valor que vem em milésimos de milímetro. Tá? Do mesmo jeito aqui o R. Tá? Então, ele vai passar várias vezes a ponta da ferramenta até chegar ao ponto de acabamento, ao ponto mais detalhes. Então, essa profundidade do último passo, se fizer necessário, eu também programo aqui. Tá? E também tem que ser um valor que vai ser multiplicado por 1000. Tá? Então, é a profundidade do passe e do último passo, uma espécie de acabamento, vamos dizer assim.